Minha gente, que tanta chuva é essa no Rio Grande do Norte? Vamos tomar um cafezinho aqui com a torrada. Hum. Hum. O cafezinho preto que não pode faltar, né? Mas Rio Grande do Norte tá chovendo e muito, muito. Fazendo friozinho. Eu não sou de estar morrendo de frio, né? Mas é o ano todinho aqui. O sol, né? Um queijinho. Delicinho. Bem quentinho, tá? Ontem eu fiz sopa, né? Vocês assistiram. Vocês estão gostando dos vídeos comendo? Ah?